Ótica Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. Salão Realce, de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado. Confira as promoções por tempo limitado. Biscoito Mabel Maisena, 4,35. Leite Ninho, 16,90. Açúcar Vida, 3,98. Arroz Safra, 3,69. Feijão Graciel, 5,99. Cerveja Itaipava, 25,49. Cerveja no Grau, 22,99. Guaratão, 99 centavos. Bombom Garoto, 9,88. 4 pães por R$1. Venha conhecer nossos preços no atacado. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação. Na beira da pista, Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório. A Clínica Imacortes informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. 3 novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Nossa visão é importante, devemos cuidar. Ótica Daniela ao seu lado está, sempre com os menores preços. Venha logo comprovar. Óculos de grau e de sol pra você, lentes e armações pra te oferecer. Ótica Daniela tem tudo aquilo que você procura. Qualidade, vem ver. Ótica Daniela, o melhor pra você. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Ótica Daniela, cuidando do seu olhar. Avenida Olímpio Rolim, 106, Centro, Poções. Fones 3431-1802. Ótica Daniela. Rural em cima da notícia. Oferecimento. TrioCJ.net, web rádio, blog, carro de som, loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercados, melhores preços no atacado.
Salão Realce, atendendo bem desde 1987. Em Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. .net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Direto da redação, CJ.net Notícias. Oferecimento, TrioCJ.net, blog, web rádio e carro de som. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Olá, meus amigos e minhas amigas, muito bom dia! Estamos chegando para apresentar mais um programa Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a caçulinha de poções em web rádio, conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo. A parceria é com a TV e TV Imagem Caetanos e Caetanos Cansanção. Vamos juntos em mais um programa Rural em Cima da Notícia, sempre no oferecimento do TrioCJ.net, web rádio, blog, carro de som. Hoje é sexta-feira, 14 de janeiro de 2022, 7 horas 9 minutos agora, bom dia, 7 e 9, último programa da semana. Olha, meu bom dia a você dos povoados, das fazendas, dos sítios, das cidades vizinhas onde chega o nosso som. Muito bom dia, obrigado pela sintonia. Você aqui de Poções, da Bahia, do Brasil, do mundo, ouvindo a gente via internet. Muito bom dia, uma ótima sexta-feira a todos. Deixa eu ver quem já está ligado aqui. Produção no Facebook, Carlito Locutor, seu Devaldo Figueiredo. Manda bom dia para mim, para Poções. Valeu, seu Devaldo, bom dia. Você também vai acessando aí o Facebook, Carlito Locutor. Além de ouvir, você vê a gente aí, tá? E daqui a pouquinho, às 10, repete lá no canal Carlito Bessante no YouTube. Confere lá, dá um joinha, se inscreve, participe. Lembrando que estamos só via internet, né? No rádio ainda não. Estamos na concorrência. Enquanto isso, estamos aqui via internet. É legal. Mas são várias opções para você nos ouvir todas via internet. A partir das web rádios cj.net e ruralfm.net. Estamos também nos aplicativos Rádios Net, Rádioscast e CX Rádio. E também aqui no Facebook, Carlito Locutor, no perfil, portanto. Daqui a pouquinho vou compartilhar também alguns grupos no Facebook, também na página Bela Vista Carro de Som. E das 10 às 11 você confere lá novamente no canal Carlito B. Santos no YouTube. Então se inscreve aí no canal, quem não se inscreveu ainda, dá uma força lá. 7 horas 10 minutos, agora 7 e 10. O Giovanni Campos também curtindo os nossos programas. Olha, o Giovanni também, a Goiçan, a irmã Gorete, também curtiu a gente aí, valeu. Vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. 7 horas 11 minutos, agora sim vamos conferir o que será destaque no programa de hoje, 7 e 11. Covid-19. Vacina brasileira Cimatec HDT é aplicada pela primeira vez no país. Estudantes baianos na rede pública de ensino vão para intercâmbio em Portugal. O Parque Nacional Serra da Capivara foi o único lugar do Brasil citado pelo jornal New York Times como destino turístico. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, 7 horas 12 minutos, agora 7 e 12. Vamos conferir então os outros destaques. Olha, tráfego é liberado na BA-849 do entroncamento que vai da BR-242 até Palmeiras. Você confere também. Canaã vence Real Brasília e avança à terceira fase da Copinha.
Lençóis, Sipa, encontra áreas desmatadas com madeiras nativas. Você confere também, Jacobina registra 9 tremores de terra nos últimos 2 dias. R$ 413 mil são repassados para cidades da Bahia afetadas pelas chuvas. Dupla é presa após sequência de assaltos em Feira de Santana. Inclusive, essa é a matéria do seu Devaldo Figueiredo já já. Impasse na comunidade católica de Cansanção. Daqui a pouquinho os detalhes. Essa informação está no blog do Florisvaldo. Vamos dar alguns detalhes aqui. E você confere mais informações lá no blog do Florisvaldo, meu amigo e parceiro aqui no programa. INSS suspende temporariamente perícias médicas. Essas e outras você confere agora no Rural em Cima da Notícia, que está no ar. Web Rádio CJ.net. A gasolina de porções em Web Rádio. Em conexão com ela. Web Rádio Rural. Juntas de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã. E também ele. Adevaldo Figueiredo. Estamos juntos, porém separados. Cada quem na sua residência, aqui no Bela Vista, seu Adevaldo lá no Primavera. Ele já mandou as informações. Já já você confere aqui no programa. Agora 7 horas 13 minutos. Primeira informação chegando: Covid-19. Vacina brasileira Cimatec HDT é aplicada pela primeira vez no país. Informação aqui de Eren Carla e Vitor Castro, do Bahia Notícias, e você confere também aqui no nosso programa agora, às 7 horas e 14 minutos. Covid-19, vacina brasileira Cimatec HDT é aplicada pela primeira vez no país. Durante o lançamento do estudo clínico da vacina, que conta com a participação de pesquisadores brasileiros, na manhã desta quinta-feira, dia 13, na sede do Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, Senai Cimatec, o ministro da Ciência, Tecnologia e Inovações, Marcos Pontes, comemorou o avanço no desenvolvimento do imunizante. O imunizante desenvolvido recebeu o nome de RNA-MCG-Climatec-HDT. Nesta quinta-feira, dia 13, a aplicação da primeira dose no voluntário, o Anderson Nascimento, marcou o início do estudo clínico de fase 1, que será realizado em Salvador. Para o diretor de operações do Senai, Luiz Alberto Breda Mascarenhas, as projeções são as mais positivas possíveis. Este envolvimento acontece desde o desenvolvimento da vacina lá nos Estados Unidos, em conjunto com a HDT, e agora chegamos em uma fase de fazer os testes clínicos. Hoje, por exemplo, iniciamos os testes clínicos com a aplicação da primeira dose. A primeira fase vai contar com 90 voluntários. Vamos aplicar num período de 90 dias. Após isso, e avaliando todos os resultados da pesquisa clínica, vamos avançar para a segunda fase, onde a gente aumenta para 400 voluntários, e depois a terceira fase, que é maior, explicou. O ministro João Roma, presente no evento, reforçou que, com a produção da vacina, o Estado brasileiro se tornará independente em relação à imunização contra a Covid-19. Isso demonstra um Estado capacitado para prover um suporte social, mas também uma transformação social para estes brasileiros que podem encontrar, em situações como essas, um suporte para superar essas adversidades. Isso tem impacto não só estrutural do Estado brasileiro, dando uma resposta mais efetiva a um custo melhor e preservando assim, inclusive, os meios do Estado, disse. Já o ministro Marcos Pontes, da Ciência e Tecnologia, foi além. É extremamente importante para os países ter soberania, autossuficiência e independência na produção de itens que são tão importantes para a vida de todos os brasileiros. Daqui para frente, a boa notícia é que a partir deste ano, podemos dizer, de uma forma bem resumida, que se o planeta não quiser vender vacinas para o Brasil pode vender vacina para o planeta, apostou. 7 horas e 17 minutos. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta, hora certa, conferindo 7 horas e 17 minutos, esse é o Rural em Cima da Notícia.
É hora do intervalo. Na volta, você confere aqui. Tráfego é liberado na BA-849 do entroncamento que vai da BR-242 até Palmeiras. E estudantes baianos da rede pública de ensino vão para intercâmbio em Portugal. Os detalhes já já após o intervalo que vem aí. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Biscoito Mabel Maisena, R$4,35. Leite Ninho, R$16,90. Açúcar Vida, R$3,98. Arroz Safra, R$3,69. Feijão Graciel, R$5,99. Cerveja Itaipava, R$25,49. Cerveja no Grau, R$22,99. Guaratão, R$0,99. Bombom Garoto, R$9,88. Quatro pães por R$1. Venha conhecer nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Salão Cantinho da Beleza. Produtos de qualidade para seu cabelo. Atendimento com simplicidade e profissionalismo. Tudo para sua beleza. E preços acessíveis. Direção Norma Meira. Salão Cantinho da Beleza. Travessa Cônego Piton 25, bairro Lagoa Grande. Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. Érica Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica e confira nossa novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. FF Santos, consultoria de seguros e benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 99313-9224. Rádio CJ.net. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas, na sede em Morrinhos. Calito
Muito bem, são 7h22 agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h22, tem sequência. O Rural em cima da notícia aqui na sua web rádio cj.net. A caçulinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do Homem do Campo, a parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos e Caetanos Cansanção. Olha, tráfego é liberado na BA-849 do entroncamento que vai da BR-242 até Palmeiras. O pessoal que trafega no trecho aí informando que foi liberado o tráfego. A Secretaria de Informação de Infraestrutura da Bahia, SEINFRA, liberou totalmente, né, o fluxo de veículos aí na BA-849. No entroncamento da BA-242 entre Palmeiras até Palmeiras, né, nesta quinta-feira, dia 13, isso foi ontem. Após a retirada do material rochoso da pista, que caiu após deslizamento de encosta no último domingo. Também nesta quinta-feira, dia 13, duas pontes passaram por serviços feitos pela SEINFRA. Na BA-046, os reparos na ponte sobre o Riacho Faustino, que fica entre Iaçu e Milagres, foram iniciados depois de erosão no aterro por conta das chuvas. Já a manutenção na ponte sobre o Rio Pardo, na BA-634, entre Itambé e Ribeirão do Largo, foi finalizada pela equipe técnica do órgão. O tráfego sobre ambos os equipamentos está normalizado. Desde dezembro, a Secretaria de Infraestrutura tem executado ações para retomar a circulação de veículos nas rodovias afetadas pelas chuvas. O reparo das vias permitiu o órgão liberar o tráfego parcialmente ou totalmente em 61 dos 74 trechos atingidos. A lista com as condições de trafegabilidade dos trechos de rodovias baianas afetadas pelas fortes chuvas das últimas semanas, 74, está disponível no link bit.ly/seinframonitora. As informações aí são do SEINFRA. 7h25, agora 7h25. E estudantes baianos da rede pública de ensino vão para intercâmbio em Portugal. Informação do Bahia Notícias, que você confere também aqui no Rural, em cima da notícia, agora às 7h25. Estudantes baianos da rede pública de ensino vão para intercâmbio em Portugal. Era uma vez Brasil, esse é o nome da experiência que estudantes da rede municipal de ensino vão ter a oportunidade de participar. Alunos do 8º e 9º ano de Salvador, Mata de São João e Jacobina farão um intercâmbio cultural de 10 dias em Portugal. O projeto acontece nacionalmente e está em sua 5ª edição. A iniciativa vem, desde março de 2020, mobilizando 1.500 alunos e mais de 70 professores da rede pública de ensino de 6 cidades brasileiras: Salvador, Mata de São João e Jacobina, Belo Jardim, Pernambuco e Lençóis Paulista e Macatuba, São Paulo. A primeira etapa, chamada de Fatos Históricos, teve como resultado a produção de histórias em quadrinhos e vídeos. Os estudantes que criaram as melhores HQS seguem agora para a segunda etapa. O mês de janeiro é o início da nova fase do Era Uma Vez Brasil. O Campus de Arte e Educação, que acontece em semanas consecutivas e envolve 500 adolescentes em Salvador e Mata de São João, são 125 estudantes participantes, todos oriundos da rede pública de ensino. As atividades presenciais da etapa começaram na terça-feira, dia 11, na Escola Municipal Maria Aldília em Mata de São João. Os alunos farão uma imersão às diferentes linguagens artísticas, participando de oficinas de interpretação, roteiro, som e fotografia, além de vivências indígenas e afro-brasileiras, explica Marici Vela, diretora executiva da Origem Produções, que realiza o projeto. Como resultado desses encontros, os estudantes produzirão curtas-metragens de 15 minutos,
sobre tudo que aprenderam durante o processo do projeto. Na região, o projeto conta com a parceria fundamental da RTE Rodonaves, patrocinadora nacional do Era Uma Vez Brasil, e com os apoios das Secretarias Municipais de Educação das duas cidades. Esse é um programa que tem colaborado com as redes de educação, com o desenvolvimento da cultura nacional. É muito importante resgatar esses valores e essas trajetórias históricas. Por isso, fico feliz em receber esse programa no município de Mata de São João. Destaca Alex Carvalho, secretário municipal de Educação de Mata de São João. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta, 7:28 em Poções da Bahia. Bom dia, 7:28. A informação agora é a seguinte: olha, Canaã vence Real Brasília e avança a terceira fase da Copinha. Informação de ontem também do Bahia Notícias e você confere aqui no nosso programa. O Canaã está na terceira fase da Copa São Paulo de Futebol Júnior. Nesta quinta-feira, dia 13, o clube de Irecê venceu o Real Brasília por 2-1 e segue como um dos dois clubes representantes da Bahia na competição. O outro é o Bahia, que passou pelo Vila Nova nesta quarta-feira, dia 12. Os gols do Canaã foram marcados por Vinícius Souza e o Wendel. James descontou para o Real Brasília. Na próxima rodada, o Vento Forte do Sertão vai encarar o Juventus de São Paulo. A data e o horário ainda não foram definidos. Então tá aí, mais um baiano passa de fase na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Infelizmente, a Juazeirense, né, ficou pelo caminho reclamando do juiz aí, que não marcou um pênalti. Muito bem, então teremos aí o Bahia, que vai enfrentar o Votuporanguense. O jogo já tem data aqui, será hoje, dia 14, às 13h30. Votuporanguense e Bahia na terceira fase aí da Copa São Paulo de Futebol Júnior. E o Canaã, deixa eu ver se já definiram a data aqui, também já definiu. Será no sábado, dia 15 de janeiro, no Juan Javari, às 11 horas da manhã, Canaã e Juventus de São Paulo. Muito bem, o jogo do Bahia e Votuporanguense será lá em Votuporanga, às 13h15 de hoje, portanto, 14 de janeiro. E o Canaã joga dia 15, às 11 horas. Exatamente, 7:30, hora do intervalo. Na volta, você confere aqui Lençóis Cipa encontra áreas desmatadas com madeiras nativas. Serra da Capivara, no Piauí, possui desenhos rupestres de 50 mil anos atrás. E ainda, Jacobina registra 9 tremores de terra nos últimos 2 dias. Os detalhes já já, após o intervalo que vem aí. 7:30, a gente volta já. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21 mil. Com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga sim às nossas vacinas e não ao Covid-19. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Nossa visão é importante, devemos cuidar. Ótica Daniela ao seu lado está, sempre com os menores preços. Venha logo comprovar.
óculos de grau e de sol pra você, lentes e armações pra te oferecer. Ótica Daniela tem tudo aquilo que você procura, qualidade vem ver. Ótica Daniela, o melhor pra você. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Ótica Daniela, cuidando do seu olhar. Avenida Olímpio Rolim, 106, Centro Poções. Fones 3431-1802. Ótica Daniela. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpos, ao lado do Hospital São Lucas. Atenção! Vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa, com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77-99965-6006, 99965-6006. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Não custa repetir. Máscara, mãos, distanciamento. Essas são as 3 medidas básicas para evitar o coronavírus. FF Santos, consultoria de seguros e benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 993139224. Atenção, atenção! Mensagem importante: todos contra o coronavírus. Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio webradiocj.net e webradioruralfm.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você, com você, com você. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta, é a hora certa, são 7 horas 35 minutos, agora em Poções da Bahia. Bom dia, pulou agora 7h36, tem sequência rural em cima da notícia aqui na sua web rádio cj.net, a caçulinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio rural fm.net, amiga do homem do campo. A parceria é com a TV e TV Imagem Caetanos e Caetanos Cansanção. 7h36, a informação agora é a seguinte, olha, Lençóis, CIPA encontra áreas desmatadas com madeiras nativas. Equipes da Companhia Independente da Polícia de Proteção Ambiental, CIPA de Lençóis, com apoio do Instituto do Meio Ambiente e Recursos Hídricos, INEMA, apreenderam cerca de 42 metros cúbicos das madeiras pau d'arco, angico, lambeira, aroeira, sucupira e leiteira. Foram encontrados numa área desmatada na manhã de quarta-feira, dia 12. Durante a ação realizada na fazenda, 3 irmãos também foram apreendidos
durante a realização da fazenda, né, três irmãos também foram apreendidos, um trator, uma carretinha e uma motosserra. Além das madeiras e dos equipamentos encontrados, visualizamos uma área desmatada que equivale a 50 campos de futebol, contou a comandante da unidade, Major Sheila Karina Silva Dias. Os materiais apreendidos foram encaminhados para o Instituto. Já o dono da propriedade foi identificado e notificado. Essa é a segunda operação da semana realizada pela unidade, que resultou na localização de locais com madeiras ameaçadas de extinção e protegidas por lei. 7 horas 37 minutos agora. Olha, a Serra da Capivara, no Piauí, possui desenhos rupestres de 50 mil anos atrás. Reportagem aqui do Igor Cardim, estagiário da Rádio Nacional Brasília. Informação que estava ontem na Agência Brasil e você confere também aqui no Rural em Cima da Notícia, agora, às 7 horas e 38 minutos, 7h38. O Parque Nacional Serra da Capivara foi o único lugar do Brasil citado pelo jornal New York Times como destino turístico. A seleta lista do jornal cita apenas 52 locais no mundo todo. O parque é uma unidade de conservação conhecida pela grande quantidade de sítios arqueológicos. São mais de 800 no total, sendo 204 disponíveis e equipados para receber visitantes. Com pinturas rupestres que datam de pelo menos 50 mil anos atrás, estudiosos acreditam que a história do homem nas Américas começou pela região. Para entender essa história, é preciso fazer uma visita ao parque, e quem fez esse chamado é a chefe do Parque Nacional da Serra da Capivara, Marian Rodrigues. Conhecer o Parque Nacional da Serra da Capivara é, antes de tudo, conhecer a sua história, porque aqui está a história do primeiro homem que pisou no Brasil. Então, aqui está a história do Brasil, do Homo sapiens, do homem americano. Ela começou aqui na Serra da Capivara. Então, para que a gente possa entender de onde nós viemos, como nós evoluímos, o que nós fizemos no passado, você tem que conhecer a Serra da Capivara. O parque ainda conta com as belezas naturais do lugar. As cavernas e o boqueirão da Pedra Furada, um paredão rochoso gigantesco com mais de 1000 pinturas rupestres. Desde a década de 1960, a área de 130 mil hectares é estudada por especialistas, o que ajudou na elaboração dos dois museus dentro do parque. O Museu da Natureza, que foi inaugurado em 2018, é um convite para que os visitantes vejam espécies extintas que habitaram a região, como os tigres dente-de-sabre. No Museu do Homem Americano é possível ver ossadas, urnas funerárias e objetos lapidados. O parque se tornou Patrimônio Mundial da Unesco em 1991 e ainda preserva resquícios primários da Caatinga, um bioma 100% brasileiro. Um dos guias do parque, Wilke Amorim, considera a Serra da Capivara um lugar completo, uma joia rara e brasileira. Nós temos um parque que ele tem sua beleza geológica, histórica, cultural. Nós temos a maior concentração de arte das Américas, né? Pinturas rupestres belíssimas. O Parque Nacional, de fato, é uma joia rara no mundo, porque a beleza do local é fora do comum. Além do Parque da Serra da Capivara, a lista do New York Times inclui áreas urbanas, como o bairro do Queens, em Nova York, e a cidade de Kyoto, no Japão. Com supervisão de Raquel Mariano, da Rádio Nacional. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, 7 horas 40 minutos, em Poções da Bahia. Bom dia, 7h40, tem sequência o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio cj.net. A caçulinha de poções em web rádio, conexão com a web rádio rural fm.net. Amiga do Homem do Campo, a parceria é com a TVI, TV Imagem, Caetanos e Caetanos Cansanção. Então tá aí, né? Serra da Capivara, no Piauí, possui desenhos rupestres de 50 mil anos atrás. Você vê aí que o Parque Nacional da Serra da Capivara foi o único lugar do Brasil citado pelo jornal New York Times como destino turístico. A lista seleta do jornal cita aí 52 locais no mundo. Muito bem, 7 horas 42 minutos. Agora tem sequência aqui o nosso programa. A informação agora é a seguinte: olha, Jacobina registra 9 tremores de terra nos últimos 2 dias. O município de Jacobina registrou 9 tremores de terra na quarta-feira, dia 12,
e nesta quinta-feira, dia 13. O maior tremor teve magnitude preliminar de 2,4, segundo o Laboratório Sismológico Labsis da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, UFRN. De acordo com o portal G1, moradores da região não registraram terem escutado ou sentido os abalos sísmicos. Além dos tremores registrados nas últimas 48 horas, outros dois aconteceram no último domingo, dia 9, com magnitude de 2,1, 2,1 e 2,0. 7 horas 42 minutos agora em Poções da Bahia, 7h42. Esse é o Rural em Cima da Notícia. Olha, R$ 413 mil são repassados para as cidades da Bahia afetadas pelas chuvas. Quatro cidades baianas atingidas pelas chuvas receberão um repasse de R$ 413 mil por meio do Ministério do Desenvolvimento Regional. As portarias com as liberações dos recursos foram publicadas no Diário Oficial da União. A maior parte desse orçamento, R$ 126,6 mil, será destinada ao município de Belo Campo para a compra de cestas de alimentos, gasolina e kits pessoais. Os recursos vão beneficiar 1,7 mil pessoas. O restante dos recursos será destinado para a limpeza urbana das cidades de Jiquiriçá, 123,7 mil, Dário Meira, 100,9 mil e Cocos, 61,8 mil. Até o momento, o governo federal investiu aproximadamente R$ 140 milhões para o estado da Bahia, um dos mais atingidos pelas fortes chuvas desde novembro do ano passado. Solicitações de reconhecimento de situação de emergência e de repasse de recursos devem ser feitas pelo Sistema Integrado de Informações sobre Desastres, o SID. Então tá aí, né? R$ 413 mil são repassados para as cidades da Bahia afetadas aí pelas chuvas. 7 horas 44 minutos, agora 7h44, hora do intervalo. Na volta, último bloco do Rural em Cima da Notícia. Deixa eu agradecer aqui o Amaro Nascimento, tá ligado aqui no nosso programa. Valeu, Amaro, obrigado pela sintonia. Toninho, professor aí de Monte Santo, também curtiu agora há pouco o nosso programa. Valeu, Toninho, obrigado pela sintonia. Vá curtindo e compartilhando a gente aí sempre. Muito bem, 7h44 ainda, hora do intervalo. Na volta você confere aqui: dupla é presa após sequência de assaltos em Feira de Santana. Inclusive a matéria do seu Devaldo Figueiredo já já. Impasse na comunidade católica de Cansanção. INSS suspende temporariamente perícias médicas. Essas e outras você confere já já aqui no Rural em Cima da Notícia, após o intervalo que vem aí. 7h45, a gente volta já. Érica Explosão. Tudo em celulares, vem comprovar. Érica Explosão é o seu lugar. Vem pra cá. Tem bolsas e malas, tem maquiagens, acessórios, toda qualidade. Você roda a cidade inteira. Aqui na Érica o cliente é o preferido. Você roda a cidade, na cidade de Porto, pra comprar na comigo. Cidade que a gente, a loja oeste do estado atende o seu pedido. Você. A loja Érica atende o seu pedido. Érica Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. Salão Realce de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987.
cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro Dorcel e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos. Atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Biscoito Mabel Maisena, R$4,35. Leite Ninho, R$16,90. Açúcar Vida, R$3,98. Arroz Safra, R$3,69. Feijão Graciel, R$5,99. Cerveja Itaipava, R$25,49. Cerveja no Grau, R$22,99. Guaratão, R$0,99. Bombom Garoto, R$9,88. 4 pães por R$1. Venha conhecer nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação. Na beira da pista, Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. 7 horas e 49 minutos. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta conferindo. Já pulou 7 horas e 50 minutos em Poções da Bahia, 7h50. Esse é o último bloco do Rural em Cima da Notícia desta sexta-feira, 14 de janeiro de 2022. Último programa da semana, 7h50. Sequência aqui do nosso programa. Olha, a informação agora é a seguinte: impasse na comunidade católica de Cansanção. Essa informação está no blog do Floresvaldo, meu amigo e parceiro. Se você quiser mais informações, confere lá. Nós temos aqui o seguinte: admirado e respeitado até mesmo por membros de outras religiões, o padre Nelson Nicolau, pároco da paróquia Senhora Santana, da cidade de Cansanção, na região norte da Bahia, se destacou nas últimas décadas por um incansável trabalho humanitário realizado na cidade e até mesmo em municípios vizinhos. E a notícia sobre uma suposta transferência do padre acabou pegando todos de surpresa, né? Essa notícia de que o padre seria transferido. O padre Nelson está há décadas em Cansanção, dedicou quase 30 anos de sua vida para servir a comunidade cansançãoense e nesse período construiu uma igreja que é considerada uma das mais belas da Bahia e deixou o seu legado nos quatro cantos do município. Mesmo tendo nascido no sul da Bahia, ele é considerado pela comunidade como um genuíno filho de Cansanção. Apesar da Diocese de Choro do Bonfim confirmar ao blog do Floresvaldo por telefone que não existe nada definido a respeito da transferência do padre Nelson de Cansanção para outra paróquia, na cidade a notícia de sua suposta transferência é dada como certa
inconformada com a perca do maior líder religioso da história do município, a comunidade de Cansanção de imediato já se manifestou contrária. Dezenas de manifestações já foram realizadas nas redes sociais e até mesmo um abaixo-assinado está sendo feito na tentativa de evitar a mudança. Essa informação também está no portal de notícias.net e você encontra mais detalhes aí no blog do Florisvaldo sobre essa suposta saída do padre Nicolau, pároco aí, Nelson Nicolau, né? Pároco da paróquia aí de Senhora Santana, em Cansanção, cidade onde eu nasci. Muito bem, 7h52. Agora em Poções da Bahia, 7h52, é hora de acionar o seu Devaldo Figueiredo. Ele vai trazer a seguinte informação: dupla é presa após sequência de assaltos em Feira de Santana. Seu Devaldo Figueiredo traz a informação. Bom dia. Bom dia, Carlito. Bom dia, Rádio Rural. Bom dia, Rádio CJ. Bom dia, Poções. Bom dia, Bahia. É, Carlito, os mequetrefes cada dia se multiplica, viu? Dois homens, um de 19 e outro salafrário de 21 anos, se é que pode chamar esses lixos de homem, né? Homem não anda roubando, homem trabalha, né? Foram presos em flagrante após uma sequência de assalto pelas ruas de Santo Antônio dos Prazeres, em Feira de Santana. A ação aconteceu na quarta-feira, dia 12. A equipe da 66, companhia de polícia, receberam informações de que dois homens armados em uma motocicleta estariam assaltando moradores na região. Quando chegaram ao local, os policiais avistaram o suspeito que fugiram, mas acabaram alcançados na altura da rua Silvério. Durante a abordagem, os homens confessaram que estavam praticando delito na região e foram conduzidos para o complexo de delegacia, acrescentou o senhor Joaci Martins. Com eles, com os mequetrefe, vagabundos sem vergonhas, foram encontrados uma pistola calibre 32 e 4 perfume importado, 10 celulares, 7 telas de iPhone e 5 baterias de aparelhos móveis foram recuperados. Tomara que o delegado aí da Polícia Civil carregue no inquérito, que é para esses mequetrefe salafrário apodrecer na cadeia. Ladrão bom é ladrão preso dentro de cela gradeada e amarrada com cadeado. Valeu, Carlito Júnior, um bom dia e um bom trabalho. Valeu, seu Devaldo Figueiredo, obrigado pelas informações. Ele volta então na segunda-feira, se Deus quiser, com mais informações aqui no Rural em Cima da Notícia, sempre no oferecimento do trio CJ.net, Web Rádio, blog Carro de Som. 7h54, agora 7h54, sequência aqui do Rural em Cima da Notícia. A informação agora é a seguinte: olha, INSS suspende temporariamente perícias médicas. O Instituto Nacional do Seguro Social, INSS, suspendeu temporariamente a realização de perícias médicas do Programa de Revisão de Benefícios por Incapacidade. As perícias são necessárias para a revisão do benefício por incapacidade temporária, antigo auxílio-doença. A suspensão se deu em virtude do aumento de casos de Covid-19 no país. A suspensão vale para perícias marcadas desde o dia 12 de janeiro deste ano. A portaria conjunta do INSS e do Ministério do Trabalho foi publicada nesta quinta-feira, dia 13. Segundo o Ministério, as perícias suspensas serão remarcadas para o segundo semestre e o INSS comunicará aos segurados a nova data. Muito bem. Os segurados afetados pela suspensão das perícias continuarão recebendo os benefícios normalmente. A portaria manteve o atendimento para os casos de mutirões de realização de perícias médicas que já estavam previamente programados e com viagens definidas no âmbito da Subsecretaria da Perícia Médica Federal. O Brasil vem registrando uma curva acentuada no aumento dos casos de Covid-19. Dados de ontem, dia 12, do Ministério da Saúde registraram 87.471 casos de Covid-19 em apenas 24 horas.
Então, tá aí a informação, né? Há uma semana, 5, o número de diagnosticados positivos foi 27.267, 3 vezes menor do que o registrado na quarta-feira. Já o último dia, de 2021, registrou 10.282 casos de Covid-19 no Brasil em 24 horas. Por esse motivo, o INSS está suspendendo aí temporariamente perícias médicas. Informação de ontem do Bahia.ba e você conferiu também aqui no Rural, em cima da notícia. 7 horas e 57 minutos, agora em Poções da Bahia, 7h57, é hora do seu alô, né? Agradecer aqui o pessoal e mandar um alô também no caderno da amizade. Pessoal que viu a gente ao vivo hoje aqui, o seu Devaldo Figueiredo, o Amaro Nascimento, Toninho Professor, quem curtiu aqui produção, Goiçan, Giovanni Campos, também curtiu, valeu gente, vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. No caderno da amizade hoje, o alô vai para Fagner Pinheiro, meu amigo Fagner Pinheiro, também para Vilma Elisa, Eliane Gomes, Edgar de Souza, meu amigo Edgar de Souza, fazia tempo que tinha participado, mas sempre que pode ele participa aí do nosso programa. Eliete Andrade, Servo Marco Silva, Cleonice Brito, Maurício Carneiro, Flávia Fagundes, Arenilton Ramos, Carlos Mazen, Rony Rodrigues e Carlos Brandão, também Lu Nunes e Eliezer Augusto. E agradecendo também o pessoal aí que visualiza a gente aí nos stories, tá? Muita gente, depois vou mandar um alô para essa galera também aí. 7 horas e 58 minutos agora, 7h58, uma última informação para a gente fechar. Olha só, estabelecimentos que desrespeitarem limite de público na Bahia serão punidos. Informação de hoje está no Bahia Notícias e você confere aqui no nosso programa também. Olha só, o governo da Bahia publicou o decreto no Diário Oficial do Estado na edição desta sexta-feira, hoje, 14 de janeiro, determinando que o Corpo de Bombeiros Militar da Bahia observe a aplicação de penalidades a estabelecimentos que descumprirem o limite máximo de público nos eventos realizados no estado. As punições são advertência escrita, multa, embargo temporário ou definitivo de obras e estruturas, interdição total ou parcial de obras, eventos, estabelecimentos, máquina ou equipamento e cassação do auto de vistoria do Corpo de Bombeiros AVCB. Essa informação, deixa eu ver, tem mais coisa aqui, vamos lá. Na última segunda-feira, dia 10, após reunião com a Secretaria de Saúde, Tereza Paim, Secretária de Saúde, Tereza Paim, o governador Rui Costa decidiu reduzir de 5 mil para até 3 mil pessoas o número máximo de pessoas em eventos em todo o território baiano, incluindo estádios de futebol. O decreto foi publicado na terça-feira, dia 11, e vale até o dia 25 de janeiro. Além do número máximo de 3 mil pessoas, os eventos devem obedecer à regra de lotação máxima de 50% da capacidade de cada local. Estão mantidas no decreto as obrigatoriedades da comprovação de vacinação contra a Covid-19 e do uso de máscara pelo público e demais participantes dos eventos. Essa exigência se estende a bares e restaurantes que devem exigir dos clientes o comprovante de vacinação. A decisão pelo reforço de medidas de maior restrição ocorre para tentar conter o aumento dos registros de H3N2 e de casos de infecção pelo coronavírus. O número de casos ativos da Covid-19 na Bahia chegou a 7.256, de acordo com o boletim mais recente divulgado pela Secretaria Estadual do Estado, SESAB, nesta quinta-feira, dia 13. Então tá aí a última informação, estabelecimentos que desrespeitarem o limite de público na Bahia serão punidos. Muito bem, e assim finalizamos o Rural em Cima da Notícia desta sexta-feira, 14 de janeiro de 2022. A gente volta na segunda, se Deus quiser, com mais informações. 8 horas, 1 minuto. Um abraço a todos e até segunda, se Deus quiser.
Muito bem, aqui na CJ.net segue a nossa programação. Daqui a pouquinho mais notícias, notícias curtas no Rádios News. Depois, dentro de tudo um pouco, tem o Hits Mania. E lá na RuralFM.net segue a programação com o seu Devaldo Figueiredo. Um abraço a todos e até segunda, se Deus quiser. Um bom final de semana, sabadão super legal, domingo melhor ainda. Divirta-se sem exageros, saiu, use máscara, nada de aglomeração. Vamos continuar nos cuidando. Tchau, gente! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000, com água para irrigação. Na beira da pista, Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga assim às nossas vacinas e não ao Covid-19. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Nossa visão é importante, devemos cuidar. Ótica Daniela ao seu lado está, sempre com os menores preços, venha logo comprovar. Óculos de grau e de sol pra você, lentes e armações pra te oferecer. Ótica Daniela tem tudo aquilo que você procura, qualidade vem ver. Ótica Daniela, o melhor pra você. Ótica Daniela, tem mais novidades, venha conferir. Atendimento de verdade é aqui. Ótica Daniela é o seu lugar. Bom preço você vai encontrar aqui. Ótica Daniela, cuidando do seu olhar. Avenida Olímpio Rolim, 106, Centro, Poções. Fones 3431-1802. Ótica Daniela. Rural em cima da notícia. Oferecimento TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Atenção! Vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa, com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77-99965-6006, 99965-6006. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Não custa repetir. Máscara, mãos, distanciamento. Essas são as 3 medidas básicas para evitar o coronavírus. FF Santos, consultoria de seguros e benefícios. Operando com seguros gerais, aposentadorias e benefícios da Previdência Social. Imposto de renda e regularização cadastral de pessoa física junto à Receita Federal. Com matriz em São Paulo e filial em Cansanção, Bahia. Fale com Florisvaldo no telefone 11 993139224. Atenção, atenção! Mensagem importante! Todos contra o coronavírus! Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso.
coronavírus. Como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio webradiocj.net e webradiorufm.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você. Com você. Com você.